Ribas TV gravando. Seja bem-vindo a mais um vídeo, seja bem-vindo a um rolezinho de moto. É, galera, vou tirar finalmente a minha moto. Eu tenho uma BMW GS, só que eu não costumo andar muito, tá? Eu comprei ela durante a pandemia, já fez 2 anos. Vou mostrar para vocês, vou colocar para vocês o dia que ela chegou, como ela chegou exatamente no mesmo lugar há 2 anos atrás. Então eu tô pensando em vender, então vou dar um dos últimos rolezão nela, vou sentir ela, vou botar meu capacete Shark, minha blusa de moto mesmo, que a gente investiu nisso, vamos dar um rolezão. Não sei se eu vou sair, vou lá no Outlet comprar o presente do Dia das Mães da minha mãe e vambora acompanhar esse rolezão, tentar mostrar para vocês aí. Vambora! Seja bem-vindo a mais um vídeo e hoje é um rolezão de BMW. Essa moto faz muito tempo, bora. Tá sem gasolina, parando no portão, não sei se ainda lembra. Rapaziada, o postão tá cheião, ela tá sem nada, trouxe meu primo aqui, nós vamos no Outlet, dar um rolezão. Aí ó, mó fila, o posto tá cheio pra caramba, bora, vou encher o tanque, dar um rolezão aqui e comprar um presente pra minha mãe, bora, é nóis, rolezão de BMW. Thank you.
Bom, rapaziada, já chegamos, estou aqui no Outlet, então viemos de moto, aqui é um estacionamento externo, o Outlet está ali, então nós vamos entrar, vamos dar um rolezão lá. Interessante que aqui é todo um complexo, tem a loja da Harley Davidson, está lá, o Hope Harry, o Wet n Wise, estão tudo para o outro lado, então é um complexo bem próximo aqui onde eu moro, e a gente vem bastante aqui. Então, motinha tá ali estacionada, capacetão tá ali, vou pegar, porque esse capacete é muito caro. Vamos entrar lá e talvez iniciar um novo vídeo, que eu vou comprar o presente de Dia das Mães pra minha querida mãe, que o da minha esposa já tá comprado. Bora, Outlet tá lá. Vou pegar a motinha. Vambora, é nóis, outro rolê. Bom, rapaziada, já chegamos do rolê. A moto já tá aqui. Fizemos aquele rolezão. Baiquinha tá aí, tá tudo aqui. Beleza, galera? Se você gosta dos nossos conteúdos, não se esqueça de se inscrever no canal Ribas TV, que é importante, que aparece aqui. Deixa aquele like malandro. Vai lá no meu Instagram, acompanha meus feeds, meus stories, que é tudo automático. Beleza, galera? Ribas TV, mostra o que você quer ver. E hoje, rolezão com a minha BMW. Vambora. Obrigado. Fui.